Bem-vindos ao primeiro jogo da fase de grupos da Copa Internacional. Os jogadores finalmente entram em campo e esse agito da galera vai dar o tom da partida que todos estávamos esperando. O público fique. Aí está, senhoras e senhores, a escalação das duas equipes. Começam as emoções deste jogo. Então eu pergunto, quem vai dizer, agora eu se consagro, Mauro? Ele é um lateral direito dos melhores, para não dizer que é um baita ala, para não dizer mesmo que é um ponta direita no seu time. E joga em todas essas funções e muito bem, e no meio também, se bobear na outra lado. Casemiro! Gol do Brasil! Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário, leva o gol. Grande contra-ataque do Brasil. Começaram muito bem hoje. Campbell. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Oviedo. Gabriel Jesus chega com tudo e recupera a bola. Renato Augusto. Meu Deus, que linda jogada está acontecendo ali. Renato Augusto. Uma defesa espetacular. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Oviedo. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Renato Augusto.
Gabriel Jesus! Essa assustou, hein? Quase, quase entrou. Campbell. Ele tenta encontrar alguém para receber. Alves está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Gabriel Jesus. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém... Meu Deus! Caramba! Gabriel Jesus está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Gabriel Jesus. Gabriel Jesus! Que beleza! Outro gol perdido igual ao anterior. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Subiu alto e tocou de cabeça. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Esta é uma boa chance para o contra-ataque, é só organizar. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Campbell. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Derrubou na área, pênalti marcado. O juiz não teve nenhuma dúvida em marcar esse pênalti. Como é que essa bola não entrou? Bom, do jeito que está o time, o próximo pênalti tem que ser sem goleiro, para os caras acertarem uma. Coutinho, mas até onde ele vai levar essa bola, hein? Parecia que ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Eu não tenho a menor ideia do que ele tentou fazer ali, aliás, nem ele. Só sei que deu tudo errado. Miranda resolveu abrir o jogo. Agora é com o Coutinho. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos para os 45 minutos finais. O Brasil vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Abriu na ponta. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Ela vem por cima. Olha a bomba! Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. E acaba arrumando a casa, mandou a bomba. Que defesaça do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Ali mesmo. Uau. A defesa conseguiu afastar. Recuperou a bola de novo. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Olha que velocidade desse contra-ataque. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. É.
Acabou o espaço dele. Saiu ali na lateral. Marquinhos. Meteu o bico nela, lá pra frente. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tá meio, no meio. Tá livre. Dentro. Aqui, aqui. O juiz está marcando a falta. Procurando opções para o passe. Ora, o Betty, uma opinião geral sobre o jogo até agora. E agora é aquela hora de administrar o placar mesmo. Já acabou o jogo, o placar é esse, tem que segurar mesmo. Cobrança direta para o adversário. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. Gabriel Jesus! Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Tá sozinho, tem que resolver a parada. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Tem que abrir a jogada na esquerda. Opa, foi uma falta claríssima. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Agora é uma boa chance, ele tá sozinho. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Precisa puxar as orelhas, as chuteiras do time. Pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Chegou e cortou. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Finalizou. Uma defesa sensacional. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Precisa dar mais velocidade a esse jogo. Vai acabar a partida. Ui. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Esse é o resultado que o técnico queria. Três pontinhos para dar moral. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Começaram com o pé direito, pé esquerdo, cabeça, nariz empinado e tudo que é jeito bom. Bela vitória e podem jogar mais que isso.
sou Milton Leite, ao meu lado aqui está um cara que se destaca em tudo que faz. E olha, a lista é grande do que ele faz, hein? É claro que estamos falando de Mauro Betting. E mais claro ainda é o prazer de estar com você, Milton Leite. Você bota graça em qualquer jogo, até o jogo ruim, que não vai ser o caso desse jogo agora. Quero começar mandando um grande abraço aos nossos telespectadores direto do estádio Beira Rio, em Porto Alegre, a casa do Internacional. Os jogadores, neste instante, cantam o hino nacional do seu país. O público fique. Tudo pronto, o juiz autoriza e a bola rola. Coutinho. Esticou a perna e levou a melhor. Paulinho. Gabriel Jesus. Mandou a bola para o lado direito. Pode seguir, não tem marcação. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. É falta! Cobrança direta para o adversário. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Procurando opções para o passe. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. Agora chegou junto, conseguiu roubar a bola. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Coutinho, é agora, cara. Coutinho, o juiz está marcando a falta. Ele vai deixando o campo depois da expulsão. Paulinho. Alves. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Neymar! Neymar! Está claro que não está funcionando. Perderam outro gol, igualzinho ao outro. Está pressionando, está criando boas oportunidades. O gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol. Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Paulinho, ele tenta encontrar alguém para receber. E agora, grande chance para ele. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Será que ele faz?
Neymar! Gol do Brasil! Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Passe perfeito de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Então voltamos ao jogo. 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Gabriel Jesus! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Uma boa chance por ali, tá sozinho, sozinho. Um grande drible, olha a chance! A batida! Querem liquidar a fatura rapidinho. Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço! Isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Mais um grande drible espetacular. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Derrubou na área, pênalti marcado. O juiz não teve nenhuma dúvida em marcar esse pênalti. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Parabéns, hein? Bela cobrança. Parabéns. Bela dividida. Se saiu bem na disputa. Passe pra frente. Marquinhos. Chega. Final do primeiro tempo. 2-0 no final do primeiro tempo. E os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. E acabou tropeçando por ali. E não apareceu ninguém ali para receber. Está pintando aí um contra-ataque. É só passou por todo mundo, está de frente. Olha a bomba! Ah, mas essa chance era boa, hein? Mais, que goleada! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol. Agora no placar, 3 a 0. Foi bem na defesa, foi muito bem. O Brasil está começando o segundo tempo da melhor maneira possível, claro, fazendo gol. Agora o time pode até segurar um pouquinho o ímpeto para atacar com mais segurança. Boa!
Opa, foi uma falta claríssima. Opa, marcação, pressão, é isso aí. Uma marcação tão forte como essa exige muito condicionamento físico e inteligência tática dos jogadores. Não sei se eles vão aguentar aí. Limpou todo mundo, agora é só grande chance para finalizar. Defendeu o goleiro. A defesa deu mole por dentro, vai ser difícil se segurar desse jeito. Agora o time tem que partir para cima mesmo, né? Perdido por um, por dois, por três, por mil. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Deu ali um toque providencial na bola. Mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? A batida! Deu uma A batida! Gol! Só aumenta, sem dó nem piedade. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito com um belo gol. Marcou o segundo gol dele hoje. Agora sim, a fatura parece liquidada. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Procurando opções para o passe. Chegou pesado e fez falta. Casemiro está expulso. Agora o técnico tem que reorganizar o time. Estou tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? É melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabimento. Gabriel Jesus. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Isso é básico, né? Se meio tá esse enrosco todo, joga pelos lados, pelas pontas. A defesa conseguiu afastar. Recuperou a bola de novo. Arriscou um lançamento longo, mas pra ninguém, né? Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Marquinhos. Juiz apita, tiro livre direto. Opa, veio com tudo no carrinho. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Subiu a placa ali com 2 minutos. Tentou o companheiro mais adiantado. Acabou o jogo. Hoje não há do que reclamar, hein? Eles jogaram muita bola. Mas que belo resultado, hein? 2 vitórias em 2 jogos logo na fase de grupos. Algum comentário sobre a partida de hoje? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa.
Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao Wanda Metropolitano, a nova casa do Atlético de Madrid, localizado bem no coração da cidade. É aqui que a equipe vai mandar os seus jogos na temporada 2017-2018. Eu sou o Milton Leite, estou acompanhado aqui de um velho companheiro de transmissões, o jornalista e comentarista Mauro Betting. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que está com vocês e eu estou pronto. E tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Hora de acompanhar as emoções de Suíça e Brasil. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. E então, oi, Mauro, quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Ele é um lateral direito dos melhores. Vai dar para não dizer mesmo que é um ponta direita no seu time. E joga em todas essas funções e muito bem, e no meio também, se bobear na outra lateral, além de bater faltas. É ele, Daniel Alves. Pois é, raro a gente destacar um jogador de defesa, né? Mas nesse caso não dava para ser diferente, né? Ih, rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Procurando opções para o passe. Paulinho está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Berami. O contra-ataque pode ser muito bom. Tem que caprichar. Está em condição de marcar. Agora sim, só tem ele, o goleiro. Gabriel Jesus. Gol do Brasil! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. Olha só o apetite desses caras, a fome que eles têm em busca da classificação, Milton. Shaqiri. Ele tenta encontrar alguém para receber. Shaqiri cruza. Que beleza, que chute! Renato Augusto. Neymar. Vem com tudo pelo lado esquerdo. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Batida, gol! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. É uma defesa indefensável, que não marca ninguém. Quando marca, deixa o outro mais perigoso livre para fazer o gol. Merece tomar esse gol. Marcou o segundo gol dele hoje. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? É agora, Carneimar! Ima ficou com ele no rebote. Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Que beleza! O goleiro soltou a bola. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Agora no placar, 3-0. Paulinho, a posição é muito boa.
oportunidade. Shaqiri. Neymar. O zagueiro usou toda a sua experiência, jogou sério, resolveu por ali. Tava uma muvuca enorme dentro da área, não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Tem que abrir a jogada na esquerda. Stocker. Alves. Estava bem colocado, cortou a bola. Vai mandar uma paulada dali. O goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. É preciso fazer algo para diminuir a desvantagem. De repente, arriscar de longa distância. Por que não? Isso aí é falta e o juiz confirma. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Lá vem a batida, tá aí mesmo. A batida, golaço! Gol! Fim do primeiro tempo. 3-1 só no primeiro tempo. Um belíssimo jogo até aqui. Faltam só 45 minutos para decidir quem continua vivo nesse grupo. Marquinhos. Alves. Silva. Renato Augusto. Marcelo. Neymar. Neymar! Lá vem ele com a bola de novo. Cuidado, cuidado! Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Deixou o técnico numa situação difícil com essa expulsão. Vai acabar arrumando pra cabeça, pro time dele, pro placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, caramba? Chaka. Com a festa do ataque. Paulinho. Passe pra frente. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Foi falta, nenhuma dúvida. Stocker. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Gabriel Jesus não está tendo vida fácil aqui hoje. Nada da pancada, mas é um jeito de o cara não jogar, né? Marquinhos. Renato resolveu abrir o jogo. Esticou a perna e levou a melhor. Preparou! Gabriel Jesus! Maravilhosa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de um mau tempo curado. Era uma bola bem difícil. Ganhou por cima, de cabeça. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Tá querendo chegar perto da área. Renato Augusto. Paulinho. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. A chance é toda dele.
Ele fez a falta, o juiz está certo. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Meteu o bico nela, o goleiro. Agora é com o Neymar. Vão dando espaço. Lá vem a batida. Espetacular, Neymar. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Foi um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Procurando opções para o passe. Vai passar voando ali pela direita. Renato Augusto chega com tudo e recupera a bola. William. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Stocker. Engolou. Deu uma bela recuperada de bola. Ele tomou uma entrada dura e a falta está marcada. Rodrigues. O jogo está acabando e eles têm a última chance nesse escanteio. Não tem mais ar. Lá vem o tiro. A batida, gol! O jogo está liquidado. Resta saber de quanto vai ser. Gabriel Jesus foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. O cara acreditou no lance. Está encerrada a partida. Com este resultado, a seleção supera a fase de grupos. Agora, perdeu, cai fora. Que apresentação sensacional, hein? 3 jogos, 3 vitórias, 100% de aproveitamento. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Bom, eles conseguiram o resultado necessário e agora vão para o mata-mata. Agora é hora de decisão. Não tem segunda chance. Quem facilitar agora, cai fora. Os jogadores finalmente entram em campo e esse agito da galera vai dar o tom da partida que todos estávamos esperando. É dado o apito inicial, o jogo começa.
está tentando por ali encontrar um espaço. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Gil está recebendo o último aviso e o juiz não vai mais tolerar essa chegada dura. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? É para bater nelas, tá bom? É para chutar bola, senão você vai ser expulso. Nossa, cobrou o tiro de meta de qualquer jeito e deu a bola de graça. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Limpou todo mundo. Gabriel Jesus! Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! O goleirão mandou lá pra frente. Eles já recuperaram a bola. Não! Lá vem a batida! Caramba! Outra vez! Gol! Brasil! Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Está dado aí o primeiro golpe. É, dá para dizer que eles começaram bem a campanha já. Deu uma bela recuperada de bola. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. E lá vem o cruzamento. A batida de longe. Agora o chute saiu fraquinho, fraquinho. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Pressão total, mais um escanteio. E a bola vai nas mãos do goleiro. E ele chegou livre para marcar. Cara, a batida! Espetacular, William! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol. Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. Estamos agora com 2-0 no placar. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Renato Augusto, que maravilha de jogada, tá? Olha que chance para chutar. Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Ele criou espaço, avançou bem, mas a finalização não foi do mesmo jeito.